Na figura, o segmento AB, de medida igual a 15 centímetros, né? Divide o cartão retangular em duas regiões, 1 e 2. Está ali. Nas condições, é correto afirmar que a área da região 1 em centímetros quadrados é igual a... Ele quer a área da região 1. Então, vamos lá. Pensa aqui comigo, galera. Muito cuidado. Ó. Olha para cá. Isso daqui é um triângulo retângulo. Para eu achar essa área, eu preciso achar esse cara, o X aqui. Tudo bem? Que é base vezes altura sobre 2. E o que que a gente ensina no método MPP? Sempre, ainda mais na VUNESP, cara, antes de jogar Pitágoras, testa o triângulo pitagórico. Qual o triângulo pitagórico? 3, 4, 5. Tem o 5, 12, 13, 8, 15, 17, mas é para outro assunto. Aqui, vamos 3, 4, 5, que é isso. E aí, como é que é? Como aqui já tem a hipotenusa, eu faço assim. Você nem sempre tá 3, 4, 5. Pode estar um múltiplo desse triângulo. E aí, para achar esse múltiplo, eu divido, ó. 15 dividido por 5 dá 3. Show de bola? Eu vou dividir, tá? 9, vou por 3. 9 dividido por 3 dá 3. Ou seja, deu o mesmo número, deu ou não deu? Se deu o mesmo número, é porque é esse triângulo de lados de catetos 3 e 4, hipotenusa 5, multiplicado por ele. Ou seja, ele pegou esse triângulo e multiplicou todos os seus lados por quanto? Por 3. Por isso que eu divido, que aí dá o mesmo número e fica mais fácil. Então, para eu chegar aqui, vai ser o que está faltando. O 3 e o 5 já foi, está faltando o 4 multiplicado por 3. Quanto dá? 12. Acabou. Não precisa do Pitágoras. Renato, eu gosto de Pitágoras. Nada contra. Lá no curso, eu ensino o Pitágoras. Depois a gente vai no macete. Tem questão que não dá para fazer, é só no Pitágoras. Mas o Pitágoras passa a ser a nossa última opção. Só, ah, não deu certo o macete, a gente vai. E vai por mim. Funesp, filho. Pô, muito difícil não dar certo. Porque as questões, a maioria das questões caem por aí, tá legal? Então, agora dá para achar a área. Como é que é a área do triângulo, galera? É base vezes altura sobre 2. Então vai ser 9 vezes 12 sobre 2. Tudo bem? Aí o que que eu faço, galera? Eu corto 12 com 2, isso daí dá 6. 9 vezes 6 dá 54. Qual é o meu gabarito? Letra B de bola! Opa, gostou dessa dica? Então, se você vai fazer o concurso do MP São Paulo e quer aprender matemática e raciocínio lógico para passar no concurso, ficando na frente de milhares de candidatos, então precisa se matricular agora no nosso curso para o MP São Paulo. Curso completo, com toda a teoria de matemática, raciocínio lógico, mais de 500 questões resolvidas da VUNESP, passo a passo em vídeo, curso que te leva do básico até o mais avançado. Tem tira dúvidas abaixo de cada aula, você pode mandar sua dúvida da aula ou questão que foi trabalhada na aula. Material de em PDF de acompanhamento, curso mais completo do Brasil para o concurso do MP São Paulo. Então já clica aqui na descrição e vem fazer a sua matrícula que eu estou te aguardando lá do outro lado para a transformação começar. Você sabe que no TJ São Paulo e qualquer prova da VUNESP, matemática e raciocínio lógico são um diferencial. Então chegou a hora de você ir para o próximo nível em matemática e raciocínio lógico. Clica aqui embaixo, faça a sua matrícula. Estou te aguardando no nosso curso para o MP São Paulo. Um grande abraço, até as aulas e tamo junto e para cima deles, rumo ao MP São Paulo. Um abraço, galera. Te vejo nas aulas.